Parabéns, Ana, mais uma vez. Só para relembrar um pouco, que quando começou, eu conheço o Itaoca, durante o chamado lixão, né? Pelo sanitário, e pós, porque eu moro ali perto, e por coincidência, que eu sempre fui político de São Gonçalo há muito tempo, e tem parentes, amigos que moravam, trabalhavam lá. E a gente via que ali funcionava. Errado, mas funcionava. Que as pessoas viviam ali felizes, catando lixo, catando a coisa, sustentavam a família, criavam lá, botavam para estudar, comiam, não tinham fome, viviam tranquilo. De repente, lógico, tem que mudar, nós temos que evoluir, temos que acabar com a pelo sanitário, né? De repente acabaram com tudo. Mas passaram um rolo compressor e esqueceram da coisa principal, vida das pessoas, que largaram ali. Então ficaram largados, infelizmente. Agora temos que resolver isso. Eu sou médico, sou anestesista, eu gosto de ver as coisas funcionarem. Faço a raiva, acabou, vamos operar. Agora, esse rolo já está mais de um ano e meio. A gente não aguenta mais. Então a coisa tem que resolver alguma coisa. Não adianta a gente ficar no blá blá blá, blá blá blá, blá, blá e não tem solução. Eu me lembro, no ano passado, não estou aqui para defender o atual governo de São Gonçalo, mas que agora é outro governo. No ano passado, procurei o secretário do social, que era Pedro Marinho Weber, se não me engano. Procurei. Nada fez, nada rolou, então vou mandar a construir compra, mandar uma miséria. A gente fala, gente, esse pessoal, eles não querem migalha, eles querem trabalho, eles querem funcionar, eles não são cachorro para ficar lutando, eles nem dando comida. O CRAS que montaram tinha quase 10 quilômetros de distância dali. Distância. Quem conhece uma sala, nosso secretário, conhece muito bem. Era de fazenda, me lembro, tinha que dar uma volta para ir lá em Itaoca. Por que o lixão se chama assim Itaoca? Porque ele é localizado. Mas Itaoca é enorme, é uma ilha enorme na Baía de Guanabara. É uma ilha enorme. Quem olhar, passar de avião ali vai ver. Que é enorme. Então, as pessoas estão saindo, não conseguiam vir lá no CRAS. Ah, o CRAS está lá, está lá? Está lá onde? Está lá do outro lado. Então, eu acho que a Câmara também de Vereadores de lá bobeou que na última audiência pública que teve, na primeira audiência pública, prometeram, falaram, brigaram, nada aconteceu. Essa primeira era para acalmar os nossos ânimos, que a gente estava muito afim. Enrolados. Vamos enrolar eles um pouco. E sentaram em cima do processo. Eu aqui, com o deputado, pedindo um processo da contrato da Respec, infelizmente não veio. Até hoje, eu soube que na última audiência pública estava na Câmara. Acho que foi para a Câmara e sentaram em cima e acabou. Que tem que ser feito com muita cabeça. A pessoa trabalha 30 anos no lixão, sem sair do lixão. Quando sai dali, cara, vai ver uma luz, vai ver uma estrada, ele não sabe o que vai fazer. Ele não sabe nem como é que vai trabalhar, acostumado há 30 anos trabalhando ali. É a mesma coisa, eu sou médico, tenho 35 anos formado como médico. Vai botar ele num fórum. Não sei nem por onde que vou entrar no fórum. Então, é o que acontece com aqueles catadores. Temos que olhar isso aí com carinho, com respeito. Eu acho que eles merecem. Então, eu acho que isso aí tem que ser mais rápido. Não adianta, eu acho que pedi até que o Antônio José, que é o secretário lá de São Gonçalo, que é um amigo que eu conheço ele há muito tempo, pedi ao Nevaldo, que é uma pessoa sensível, o Neil, que é de São Gonçalo, que conhece bem aquilo lá, para olhar eles com carinho, entendeu? Está ajudando através da Secretaria de Social, entendeu? A respeito, olhar também, ver, tentar capacitar, fazer alguma coisa, e conversar com o Ney, não sei o que, porque tem. Acho que nós temos que resolver aquilo ali, antes que morra todo mundo ali. E outra coisa que eu queria enfatizar, é levar na Câmara vereadores, eu peço, soube que houve lá, que o pessoal também começaram a meter pau, não entendi por quê. Porque virou o jogo. Agora estão as pessoas que sentaram em cima
da audiência pública, esconderam e agora estão querendo trazer de volta. Eu não entendi a cabeça das pessoas, como é que mudava assim de repente. Não entendo. Acho que a gente é político, porque a gente gosta de política, mas primeiro a gente tem que ver a vida, tem que ver as pessoas, tem que ter sensibilidade de estar junto com as pessoas, tem que ter a sensibilidade de ajudar os irmãos. Como eu gosto também de dizer, que acho que não é só porque não adianta estar dizendo assim, católico, cristão, mas tem que agir também como cristão. Tem que agir como um ser humano, tem que estar agindo ali. Eu acho que é isso aí, só dizer parabenizar a gente. Acho que o NEM e aquele povo de Itaoca tem pressa, tem fome. Muita então, mas antes a gente está dialogando, vendo muita coisa, e acho que a Hashtag, junto com a Secretaria de Serviço Social, que acho que inclusive que a Secretaria, a Hashtag já pagou, já deu um dinheiro, não sei o que houve lá com na última. Não agora, gestão, na última gestão. Deu lá, não sei que boa, porque que a Hashtag tem direito, acho que, de explorar o gás metano, não sei, e as coisas lá, o contrato deles, que eu não vi. Eu não vi, sentar lá em cima. Então, eu acho que as coisas têm que ser rápidas. Acho que estaria entre o município de São Gonçalo, junto com a Hashtag, tendo que se unir ali e agir mais rápido possível. Ok? Obrigado.